Queremos agradecer a nossa grande audiência por estar assistindo aqui o nosso Hangout, patrocínio exclusivo da Nutrigenes. Melhore seu cérebro, melhore sua vida. Clique aí e aproveite as grandes promoções da nutrigenes.com.br. Manuel Jacques de Teresina, ele disse que ele não toma estatina. O Manuel Jacques de Teresina, ele não toma estatina, mas gostaria de saber da importância, então, de suplementar com coenzima Q10, se ela vai agir no cérebro. E o que é inositol? Todas as vezes que você faz suplementação com coenzima Q10, você só tem a ganhar. O único problema é que nem todo mundo, infelizmente, consegue ter o médico para receitar, porque a maioria nem conhece isso, porque nós médicos, na faculdade de medicina, aprendemos quase nada sobre nutrição. Coenzima Q10 é uma coisa que está no nosso corpo, tá? Ele existe lá. Então, toda vez que você toma coenzima Q10, você melhora o cérebro, tomando ou não estatina. E o inositol, Manel, era considerada antigamente uma vitamina do grupo B. Hoje não se considera mais. A substância inositol, ela ajuda no metabolismo cerebral. Então, várias formas que tem para melhorar o seu cérebro, para melhorar seu nível de energia, inclui inositol, porque ela funciona como se fosse uma ação catalítica. Ela faz uma ação de catalisador. Ela é um cofator. Se nós colocarmos isso na fisiologia, ela é um cofator. Tem várias reações químicas no cérebro que, para que isso aqui aconteça, para facilitá-la, a presença de inositol é fundamental. Por isso que ela é usada. Queremos agradecer a nossa grande audiência por estar assistindo aqui o nosso Hangout, patrocínio exclusivo da Nutrigenes. Melhore seu cérebro, melhore sua vida. Clique aí e aproveite as grandes promoções da nutrigenes.com.br. Desculpa aqui o pequeno atraso, eu tive um probleminha técnico, mas está tudo certo agora. Bom, eu estava no Facebook falando sobre alimentos que realmente inflamam o coração. E agora vamos falar sobre a coenzima Q10. Vou falar um pouquinho também sobre o Vita Q10 e proteção cardiovascular. Tá bom? Boa noite a todo mundo aí. Olá, Matheus Alves, está aqui me ajudando no suporte. Ufa, até que fim, né, Matheus? Vou tomar uma aguinha aqui. Trouxe sim, já estamos com 19 pessoas aqui e tá tudo certinho. Arthur Rafael, Vera Lúcia, agora sim, que alívio. Eu tava na minha conta pessoal aqui, por engano, tinha trocado a equipe, tinha trocado a senha aqui, deu esse atrasinho, mas tudo certo. Gente, vamos aproveitar aqui o embalo, né? O pessoal do Facebook veio para cá, pra gente bater esse papo aí sobre como que a coenzima Q10 protege o seu coração, tá bom? Protege o coração. E Maria Aparecida disse que ama as dicas aí. Obrigado, Maria Aparecida. Eu quero aproveitar aí a presença de vocês e pedir para que vocês façam duas coisas. Subscrevam aqui no canal, que é abaixo, tá bom? Que eu estou trazendo sempre aí novidades para vocês. Minha equipe produzindo vídeos aí praticamente diariamente. Os conteúdos que vão, né? As lives que eu faço aqui, também as lives que eu faço no Facebook, vem para cá. E quem tem gastrite pode tomar com a coenzima Q10? Sim, já já vou falar sobre isso aí também. Boa noite, Vivi. Tudo bom? Boa noite a todos aí. Boa noite, Bonete. Bom ver o pessoal aqui. Né? Tudo bom, Joelma Regis? Tudo certinho? Fazendo essa experiência aqui. De fazer uma live no Face e outra no YouTube logo depois aí, pra gente conversar com os dois grupos aí, né? E muitos fazem parte dos dois. Gente, a coenzima Q10 é uma substância produzida no nosso corpo, ok? E por ser produzida no nosso corpo, ela é uma substância que ela é como se fosse, eu vou comparar com a coenzima Q10 como se fosse um aditivo de um carro, né? Aquele aditivo que faz com que o motor funcione com potência, aquele aditivo que faz com que o motor, que o coração, vamos colocar o coração como motor do nosso corpo, mas na verdade a coenzima Q10 está em todas as células do corpo. Pulmão, coração, cérebro, até da pele, fígado, rins, cada órgão, intestino, tudo isso aí precisa de coenzima Q10, que é o aditivo dessas células para tudo funcionar com propulsão, com potência, com energia. Essa é a ideia. A coenzima Q10, então, além de poder ser suplementada, ela é sim naturalmente produzida pelo nosso corpo. Mas olha só, com a idade, a produção da coenzima Q10 vai caindo. O principal produtor de coenzima Q10 é o fígado. Mas com o tempo, outros órgãos também produzem.
Mas com o tempo essa produção vai caindo, vai diminuindo. E isso aí faz com que o seu corpo fique o quê? Mais lento, sem aquela potência, sem aquela força que ele tinha antes, tá bom? E isso aí é ruim pro coração, principalmente, que é a nossa bomba que joga sangue pro corpo todo. Então é por isso que eu vou focar aqui mais no coração. O estresse também depleta, ou seja, ele destrói a coenzima Q10 que o seu corpo produz, a idade faz com que diminua. Existem deficiências genéticas também na produção de coenzima Q10, tá? A deficiência de vitamina B6 atrapalha a produção de coenzima Q10. O que mais? Ah, outro ponto importante. Quem usa estatina, simvastatina, que o cardiologista passa aí, para quem tem colesterol alto, que é uma coisa assim que realmente é muito discutível, questionável do ponto de vista científico, a utilidade das estatinas. Estatinas, elas destroem a coenzima Q10. Por isso que quem toma estatina geralmente tem problema de memória, porque o cérebro passa a funcionar pior. E fraqueza muscular, porque os músculos também precisam de coenzima Q10 para ter força, ok? Então, presta bem atenção no que eu vou fazer. Eu tinha pedido para vocês subscreverem no canal e esqueci de pedir para vocês curtirem aqui. Nós estamos com 23 curtidas até aqui, 156 pessoas. Sejam todos muito bem-vindos. Vou ser bem breve aqui nessa live. Eu quero deixar essa explicação aqui sobre como que a coenzima Q10 protege seu coração. Já já eu venho aqui para as perguntas para responder e tirar as dúvidas, tá legal? Então, gente, a principal, eu falei na outra live lá do Facebook que eu fiz agora há pouco, a principal condição que gera infarto do coração, dos vasos que irrigam o coração, é o entupimento das veias, é a aterosclerose, mas é causado principalmente pela má alimentação e pela inflamação, radicais livres que vão inflamando, principalmente devido à má alimentação. E eu falei lá sobre os cinco alimentos, que você tem que retirar da sua vida para proteger o seu coração. Agora vamos falar da coenzima Q10, que vai proteger, que é o contrário daqueles alimentos que eu falei, tá bom? Então presta atenção nisso agora. Presta muita atenção. Existem estudos. Quais são os... primeiro vamos falar assim, antes dos estudos que mostram que a coenzima Q10, ela é esse aditivo que protege o coração, que o corpo produz, mas que com a idade vai caindo, e com outros problemas como estresse oxidativo, má alimentação vai destruindo. Então você precisa de suplementar a coenzima Q10. Já já o Matheus vai colocar o link aqui no vídeo aqui abaixo, tá bom? Para vocês conhecerem o Vita Q10, que é a coenzima Q10 do Dr. Rocha, mas a coenzima Q10, de uma forma geral, ela vai ajudar a proteger o seu coração, porque tem vários estudos que mostram que ela é um aditivo que faz com que seu coração funcione com potência, com força. Então imagine aquele aditivo para o seu carro, né? No caso, seu corpo, que é o seu carro, aquele aditivo especial que vai fazer com que ele funcione melhor. É isso, é disso que se trata. Não é remédio, não é droga. Isso aqui que eu estou falando é suplemento. Por que, que é suplemento? O seu corpo produz, você está tentando suplementar o que o seu corpo já produz. É diferente do magnésio, que o seu corpo não produz e precisa. Então, ele não é considerado essencial porque o seu corpo produz. Porém, você pode suplementar e deve suplementar se você quiser ter uma vida melhor. Então, se você usa estatinas, se você está sentindo fraqueza, se você está com perda de memória, está com fraqueza muscular, a coenzima Q10 pode melhorar isso, porque ela é um aditivo para todas as células do corpo, músculo, coração. E o coração é o principal assunto aqui, e é dele que eu quero falar. Eu quero falar rapidamente aqui de dois estudos que mostram. O primeiro estudo aqui foi feito com 420 pessoas, olha que interessante, que tinham problemas cardíacos, trataram, suplementaram a coenzima Q10 durante 2 anos e houve, olha só, houve uma redução do risco de óbitos comparado com um outro grupo que não usou a coenzima Q10. Estudo sério, estudo bem interessante, que mostra o valor terapêutico aí da coenzima Q10. E é um ensaio clínico randomizado, estudo seríssimo, que é o topo aí de evidência científica, que é o que nós consideramos o suprassumo da evidência, inquestionável. Então, gente, isso aqui é sensacional. Ele diminui o risco de você morrer por infarto. Então, no lugar de estatinas, o que deveria estar sendo prescrito hoje é isso aqui, ó. E no futuro próximo, espero que seja. Porque isso aqui é um suplemento que o seu corpo produz, mas que ele precisa com a idade,
que vai diminuir esse risco de ataque cardíaco, gente. Olha a importância disso, né? Esse é o primeiro estudo que eu quero mostrar para vocês, que houve uma diminuição importante, ok? E outro. Outro fizeram com 641 pessoas durante um ano. Pegou um grupo que tinha problema cardíaco e outro não, né? E houve uma diminuição de hospitalização por infartos no grupo que suplementou a coenzima Q10. Gente, isso aqui, outro ensaio clínico randomizado, estudo de elevado nível de evidência científica, feito com centenas de pessoas acompanhadas ao longo de um ano, comparando dois grupos. Um grupo, placebo, tomou coenzima Q10, mas não era coenzima Q10. Esse é o estudo mais sério que tem. E outro grupo, que tomou coenzima Q10 de verdade, ou seja, ele é... Estudo duplo cego, ninguém sabe o que está tomando. E depois é feito isso aí, essa conclusão de que houve uma diminuição das hospitalizações porque houve menos infartos. Então, gente, suplementar a coenzima Q10 é essencial para a sua saúde. Suplementar a coenzima Q10 é essencial para a sua saúde. Aí vem outra pergunta, né? Como é que a coenzima Q10 protege o coração? Ela diminui... Ela tem um efeito antioxidante, diminui a produção ali de aterosclerose na parede do vaso, mas isso aqui só vale, preste atenção nisso, só vale se você tirar os alimentos que estão danificando, porque senão é igual você estar tentando limpar uma caixa e está jogando sujeira dentro. Não adianta, gente, continuar comendo trigo, açúcar. Se você continuar jogando alimento ruim na sua caixa d'água, no seu corpo, e está tentando limpar aqui com a coenzima Q10, que vai, é loucura, né? Você tem que primeiro cuidar da alimentação, juntamente com a alimentação, suplementar com a coenzima Q10 para proteger seu coração. Faz sentido para vocês, gente? É simples assim. Então, fazendo isso, suplementando da forma certa. No caso, o Vita Q10 é a coenzima Q10. É do Dr. Horst. Se quiser deixar o link já agora aí, Matheus, para o pessoal, pode colocar, pode clicar, vai ser na descrição do vídeo, vai ser aqui abaixo, aqui no chat fixado, abaixo, né? Pode ver aqui abaixo, que eu vou deixar um link aqui com mais detalhes. É, lembrando que os benefícios da coenzima Q10 não são só de proteger o coração, não. Existem muitos outros benefícios. Já vou responder as perguntas. Estamos aqui com 148 pessoas. Que legal. Sejam bem-vindos. Ó, isso aqui aumenta a fertilidade. Aumenta a produção de espermatozoides. Isso aqui melhora o aspecto da sua pele. E a coenzima Q10, o Dr. Rocha, que é o Vita Q10, contém mais colágeno, inclusive, associado à forma. Além de vitamina C, além de vitamina E, que é antioxidante. Além da coenzima Q10, tem essas vitaminas C e E, e tem também colágeno, para melhorar a elasticidade da pele. A coenzima Q10 sozinha já melhora o colágeno. Com colágeno, melhor ainda. Você tem o substrato e tem o antioxidante, né? O que mais? Existem estudos que mostram que a coenzima Q10 ajuda na prevenção de dores de cabeça, inclusive enxaquecosas. Olha que legal isso aqui, principalmente para as mulheres que sofrem mais com enxaqueca, né? Então, eu estou falando aqui de um suplemento que ajuda com várias coisas, várias doenças, previne várias doenças. Melhora, inclusive, para quem é atleta, a disposição para fazer atividades físicas. Esse é outro ponto importante. Pode ajudar também na diabetes, porque é antioxidante, reduz a resistência à insulina. Claro que tem que ser associado a uma alimentação certa. Claro que tem que ser associado a uma alimentação de baixo carboidrato, rica em gorduras saudáveis. Isso aí eu falo o tempo inteiro, gente, nas minhas lives, no meu trabalho, nos cursos que eu dou, tá bom? Então, aqui você vai tomar de 2 a 3 por dia, 2 a 3 coenzimas Q10 por dia. Se você já teve um ataque cardíaco, tome 3 para prevenir. Se você está com a saúde boa, pode tomar 2. Se quiser a quantidade um pouco maior, de 2 a 3, viu? Pode escolher. 3 é melhor do que 2 porque vai ter maior proteção cardiovascular, a dosagem de Vita Q10. A coenzima Q10 do Dr. Rocha, que eu aprovo, eu confio, eu indico, porque eu pesquisei essa formulação aqui. Tá bom, pessoal? O link está aqui abaixo. Agora eu vou tirar algumas dúvidas, vamos bater um papinho aqui, vou tornar essa live aqui algo mais dinâmico, né, pra gente bater um papo. Deixa eu exibir o bate-papo aqui. Oi, Silvânia, Viviane Pereira, pode usar de qualquer marca? Pode usar, claro, pode usar de qualquer marca. Agora, a minha coenzima Q10, a diferença dela é que ela contém vitamina C, vitamina E, ela é um polivitamínico também, e contém colágeno, tá bom? Parabéns, Fabiano e Fabrícia. Olha aí um resultado legal aí no controle da glicemia, né? Que coisa boa. Coisa boa.
Darcy Gonçalves, que já toma, que está com resultados bons, né? A dosagem aqui de comprimido. Temos aqui na composição aqui, são 1,5 grama. 1,5 grama, são 750 miligramas por cápsula. Eu indico de 2 a 3, que vai aí de 1,5 grama a 2,25 gramas, aí, se forem 3 comprimidos, que são 750 miligramas por cápsula. Estou falando do Vita Q10, outras apresentações vão ter quantidade diferente, vai variar isso aí. Estou falando da minha apresentação, porque aqui também tem vitamina C dentro, aqui tem vitamina E e tem colágeno, por isso que é uma quantidade maior aqui de gramas, tá bom? Roselane aqui querendo pedir substituir com farinha de trigo. Pode tentar farinha de frango, pode tentar farinha de coco. Tá bom? Olá, Simei Silveira. Boa noite. Tudo bem? Qualquer pessoa pode tomar, Silva. Qualquer pessoa pode tomar, porque é um suplemento, é igual o magnésio. O corpo precisa. Só que a diferença é que o magnésio o nosso corpo não produz, é um mineral. Então ele é essencial. A coenzima Q10, o corpo vai produzindo, vai parando a produção com a idade. Tá bom? Reduz a esteatose hepática, ajuda a reduzir associado à alimentação certa, porque ele é antioxidante. A Gelva Marques aqui diz que controlou a glicemia através dos meus ensinamentos. Poxa, isso aqui é bom demais saber disso, né? O depoimento desse deixa a gente bem mais alegre. Parabéns, Gilza. Imunidade baixa pode tomar? Sim. Não tem nada que contraindique. Não existe contraindicação ao uso da coenzima Q10. Olha que legal. Porque é algo que o corpo produz, gente. É igual a vitamina D. O corpo produz. A gente suplementa para melhorar a ação dela no corpo. Viu? Sr. Lange Silva, tenta achar aí nos Estados Unidos, já que você não consegue comprar daí. Aí tem bastante. Aí vende até em prateleira de supermercado a coenzima Q10, viu? Então tem muito mesmo. Moisés Moraes, que perdeu 10 quilos aqui, seguindo os meus conselhos. Coisa boa, hein? Coisa boa. Arritmias cardíacas, serve? Ajuda a dar um suporte para o coração. Então, dessa forma, também ajuda. Mas ajuda muito mais a melhorar a performance do coração em geral. E a arritmia cardíaca é uma das condições, é uma das doenças cardíacas. E a coenzima Q10 ela é essencial para qualquer coração, doente ou não, com certeza ajuda. Quem é diabético pode tomar? Pode e deve tomar, sem dúvida. Charles Bruno, toma com a refeição? Tanto faz, pode tomar antes ou depois, viu? Não há muita diferença não. Eu tomo geralmente pela manhã em jejum. Por quê? Eu tenho algum problema cardíaco? Não, mas eu quero ter uma saúde melhor. Tenho diabetes? Também não. Eu quero ter mais energia, disposição, inclusive eu já percebi até uma melhora na minha memória. Olha que interessante, né? Melhor horário para tomar, você pode tomar qualquer horário. Eu gosto de tomar pela manhã, tá bom? Se esquecer, toma tardinha à noite, em jejum ou não. Não há contraindicação. Qualquer horário pode ser tomado, em qualquer condição. Óleo de abacate em cápsulas? Pode ser, claro. Sem problemas. Ficar sempre atento à marca aí, né? Ficar de olho aí. Olhar direitinho a composição, isso é importante, tá bom? Pode tomar, Cora Santana, pode tomar depois do café sim. Boa noite, Simei Silveira, guerreiro, boa noite. Ana Maria Medeiros, abração, fica na paz aí, muita saúde aí para vocês todos, gente. O que eu desejo, com certeza o Vita Q10 é um suplemento muito especial, porque ele ajuda, a descrição tá aqui abaixo, a trazer uma saúde melhor, né? Olá, Joelma Mello, tudo bem? Boa noite. Abração de Portugal aí, pro Mário Neves, falando lá de Portugal. Obrigado aí pelo carinho, Mário. Regina de Fátima. Rocha também. Obrigado pelo carinho, Regina. Fica na paz também. Tem idade para começar a tomar? O Matheus Alves está perguntando aqui. Na verdade, a coenzima Q10 ela vai caindo com a idade, né? Mas quem é atleta, por exemplo, pode experimentar a partir dos 20, dos 30. E a partir dos 40 aí, todo mundo pode tomar direto aí. Mas não há contraindicação, não. Em relação à idade. Como vai diminuindo, a produção do corpo com a idade, eu diria que a partir dos 30 é uma boa ideia, uma excelente ideia suplementar, ok? A Gelva disse que está no Vivermag, já está tendo resultados. Parabéns, Gelva, que legal. O Vivermag é um programa que eu tenho voltado para o emagrecimento, né? Que
tem ajudado aí milhares de mulheres a emagrecer e a permanecer magras. Muito bom saber disso. Legal, gente, essa live aqui então foi para falar da coenzima Q10, da proteção cardíaca, viu? Um abração aí, Matheus Alves. Forte abraço aí para você. E eu quero agradecer a presença de todos vocês. Quem tiver esquecido de curtir, subscrever aqui no canal e curtir, curte agora, tá bom? Curta nesse momento aqui, a hora é agora. Curtir e subscrever no canal para receber os vídeos, tá bom, pessoal? Feliz demais aqui com a presença de vocês. Gratidão mesmo. Fiquem na paz, vamos conversando. E até semana que vem, quando nós vamos fazer nossas próximas lives lá na fanpage do Dr. Rocha e aqui no YouTube. Tá bom? Abração, gente. Até a próxima. Tchau, tchau. Your heart is tarnished black and blue.